Graça e paz, irmãos. Les invito a que abram sus Bíblias en el Evangelio de Lucas, capítulo 2. Y vamos a leer a partir del verso 8 hasta el versículo 14. Evangelio de Lucas, capítulo 2, de 8 hasta el versículo 14. Yo voy a leer para ustedes. Y hoy ustedes tienen el desafío de ponerse muy atento porque estoy afónico y no puedo hablar muy alto. El texto de Lucas dice: había pastores en la misma región que velaban y guardaban las vigilias de la noche sobre su rebaño. Y he aquí se les presentó un ángel del Señor, y la gloria del Señor los rodeó de resplandor, y tuvieron grande temor. Pero el ángel les dijo: no temáis, porque aquí os doy nuevas de gran gozo, que será para todo el pueblo, que os ha nacido hoy en la ciudad de David un Salvador, que es Cristo el Señor. Esto os servirá de señal: hallaréis al niño envuelto en pañales, acostado en un pesebre. Y repentinamente apareció como con el ángel una multitud de las huestes celestiales que alababan a Dios y decían: gloria a Dios en las alturas y en la tierra paz, buena voluntad para con los hombres. Hasta ahí. Vamos a orar. Padre, gracias por enviar a Cristo, nuestro Salvador. Y te damos gracias porque muchos de nosotros hemos sido alcanzados por este mensaje que acabo de leer. Hemos sido alcanzados por la obra salvadora de Cristo Jesús en la cruz y su resurrección. Padre, pedimos que por tu gracia, essa porção das Escrituras que acabamos de ler, llene nosso coração de esperança, recordando-nos dia tras dia que temos um Salvador. E que, ademais de isto, este mensagem nos impulse a predicar o Evangelho a outras pessoas também. Assim oramos em nome de Jesus. Amém. El título es Navidad, el sonido del cielo en la noche en Belén. Hermanos, si hay algo que caracteriza nuestras celebraciones navideñas, es el sonido. Piensen en ese sonido. El sonido de los villancicos o canciones de Navidad que llenan las tiendas. El sonido alegre de las risas en las reuniones familiares. El grujido emocionante del papel de regalo a romperse. Buscamos llenar esta temporada de sonidos alegres e festivos. Pero a primeira Navidad
a primeira Navidade para a maior parte do mundo foi, paradogicamente, uma noite de profundo silêncio. O imperador de Roma dormia em silêncio, imagino, ajeno a qualquer comoção celestial. As calles de Jerusalém, a capital religiosa, estavam em silêncio. Belém, a pequena cidade, dormia em silêncio. E em meio desse silêncio global, em um campo olvidado às afueras de um pequeno pueblo, Deus rompeu o silêncio de uma maneira que nadie esperava. Não lo hizo com um trueno estrondoso que resonara en el Capitolio romano, sino com uma canção celestial. En la oscuridade de la noche palestina. No lo hizo para los oídos de los poderosos, los Césares, los Herodes, los sumos sacerdotes, sino para um grupo de homens sencillos, pastores, cuyo mundo estava lleno de los sonidos básicos de la noche. El viento, el balido de las ovejas, el crujido de una fogata. La sociedade de aquela época nos recuerdan, alguns estudiosos, los considerava tão insignificantes que su testemunho de los pastores ni siquiera era considerado fiável em um tribunal. E nos perguntamos por que aí, por que a eles, por que nessa noite Deus nos iba a ensinar uma verdade fundamental sobre como Ele comunica e que é o que valora. Deus nos iba a ensinar que a menudo, para escuchar sua voz, necessitamos estar atentos em la quietude de nossa própria noite. E que sua glória e paz não se ajustam às expectativas mundanas. Esta noite de los pastores nos traz mensagem maravilhosa. Esse texto tem como uma ideia central, que é que a Navidade nos mostra que para experimentar a alegria do cielo e a verdadeira paz de Deus, primeiro devemos aprender a escuchar sua voz em la oscuridade de nossa terra. Assim que, mientras nos acercamos a esse bendito texto, les invito a que afinem seus ouvidos espirituais para escutar 3 notas principais nessa sinfonia celestial. Primeiro, escucharemos a nota de la revelação, Deus que habla em la oscuridade. Luego, distinguiremos a nota de la redenção, Salvador anunciado em humildade. E, finalmente, nos uniremos ao coro com a nota de la adoração, uma paz que glorifica a Deus. Assim que, acerquemos-nos a esse campo imaginariamente e escutemos com atenção a primeira nota de essa canção celestial que cambiou a história do mundo, a história da humanidade. La nota de la revelação, Deus que habla em la oscuridade.
El texto de Lucas, capítulo 2, versículo 8, nos dice que los pastores estaban en la misma región, viviendo al raso y guardando los turnos de la noche sobre su rebaño. El verso dice: había pastores en la misma región que velaban y guardaban las vigilias de la noche sobre su rebaño. Su vida era una rutina marcada por la noche, la soledad y para muchos la invisibilidad social. Pero es precisamente en esta noche, en esta oscuridad literal y simbólica, donde la gloria de Dios irrumpe. Isso nos ensina algo increíble sobre nuestro Dios. Él no le teme a nuestra oscuridad. De hecho, a menudo elige nuestras noches más oscuras, nuestras situações mais insignificantes, para revelar-se de maneira mais brilhante. La luz del ángel e la glória del Senhor não brilharam sobre el esplendor artificial del palácio de Herodes, tampouco sobre los foros iluminados de Roma. La luz y el resplandor de la gloria de Dios brilló en el campo, donde la oscuridad hacía que su luz fuera aún más deslumbrante e sua aparição mais impactante, generando um gran temor em los pastores. Alguns estudiosos han notado que Deus interrompe a quienes vigilam, não a quienes dormem, subrayando assim a vigilância atenta de los pastores, aunque fueran humildes. Um comentarista nos recuerda que Deus se especializa em hablar em nossos momentos mais ordinários e oscuros. Quizás estes homens, estes pastores, mientras cuidavam su rebanho em los campos de Belém, el mesmo lugar donde Davi, el grande pastor, cuidou de suas ovejas, anelavam secretamente al prometido hijo de Davi, cantando los salmos que hablavam de um Messias. Há comentaristas que dizem que Davi havia pastoreado por essas tierras e quizás estes pastores eram os que guardavam as ovejas para o sacrifício no templo. Este Deus não se esconde de nossas tinieblas. O texto nos mostra um Deus que penetra nossa oscuridade. E o profeta Isaías, no Antigo Testamento, lo expressou em las seguintes palavras: e guiaré a los ciegos por camino que não sabiam, les haré andar por sendas que não haviam conhecido. Delante de ellos cambiaré las tinieblas en luz y los escabrosos en llanura. Estas cosas les haré y no las desampararé. La Navidad es la prueba viviente de que Dios cumple con sus promesas. Él no espera a que salgamos de nuestra noche. Él entra en nuestra noche, en nuestra vida oscura, y la transforma en día.
com sua própria luz. E quando Deus habla em nossa oscuridade, o contenido de sua mensagem não é o que o mundo, ou incluso nós mesmos, esperaríamos escuchar ou aceitar. Seu anúncio rompe com todas as expectativas humanas, e isso nos leva à segunda nota dessa canção celestial, a nota da redenção, Salvador anunciado em humildade. O mensagem do ángel que o ángel proclama é uma explosão de buenas nuevas. Verdadeiro evangelho que trai grande alegria. Mirem comigo o versículo de número 10. Pero el ángel les dijo: no temais, porque he aquí os doy nuevas de grande gozo, que será para todo el pueblo. E o mensaje del ángel, a la continuação, diz que, em verso 11, que os ha nacido hoje em la cidade de Davi Salvador, que é Cristo, el Senhor. Em la cidade de Davi ha nacido el Salvador. Mira estes títulos que acabamos de mencionar acá. Salvador, Cristo e Senhor. Esses títulos estão cargados de significado, especialmente em um contexto onde os imperadores romanos se autoproclamavam salvadores e senhores. Salvador, a humanidade não necessitava outro filósofo ou um reformador social. A sociedade necessitava desesperadamente um Salvador que la librara del pecado e de suas consequências. E esse título, como hemos visto, contrasta fuertemente com as pretensões de César Augusto. O título de Cristos, que significa el Mesías, el Rei ungido, prometido por siglos, el Hijo de Davi, destinado a sentar-se en el trono eterno. Su nascimento em Belém, la cidade de Davi, subraya el cumprimento exacto de la profecia de Miqueias, capítulo 5, versículo 2. Esse título de Senhor é o título mais elevado para Jesus, que no contexto judío se usava para referir-se ao mesmo Deus. E al llamar Jesus de Senhor, el ángel lhe otorga uma dignidade divina que nenhum César podia ostentar. Hermanos, com semelhantes credenciais, com esses títulos divinos e reais, a lógica humana esperaria uma señal igualmente grandiosa. Um cometa
resplandeciente sobre um palácio, um terremoto que abriera o templo, uma manifestação pública de poder imperial, pero la señal que el ángel dá é todo lo contrário. É antissigno desde a perspectiva mundana. Encontrarão um bebê envuelto em pañales e deitado em uma manjedoura. O signo de la llegada del rei del universo é um bebê indefenso em um comedouro de animais, é o lugar mais humilde e imaginável. E aqui está a paradoja do texto. Vemos o coração de Deus e o patrão de la redenção nesse texto que estamos considerando. Deus nos salva com uma demonstração de poder aplastante, nem com um espetáculo de grandiosidade humana, sino com o acto de amor humilde e auto-vaziamento. A encarnação é o acto supremo de Deus, haciendo-se pequeno para poder levantar-nos a nós outros que somos pequenos e caídos. Como disse Pablo em segunda carta aos Coríntios, capítulo 8, verso 9, porque já conheceis a graça de nosso Senhor Jesucristo, que por amor a vosotros se hizo pobre, sendo rico, para que vosotros com sua pobreza fuesseis enriquecidos. Hermanos, el pesebre não é um acidente de logística, é o primeiro altar de esta redenção. É o lugar onde a pobreza do Hijo de Deus se manifesta por primeira vez. É a manifestação inaugural de sua riqueza divina em la humilhação de Cristo. Ele se vaciou de sua glória para poder llenar-nos a nós outros de sua graça, de seu amor e de sua paz. E esta notícia, essa increíble paradoxa de um rei em um pesebre, é tão maravilhosamente contraditória e llena de graça que o cielo mismo não pode contener-se e estalla em uma terceira e última nota de esta canção celestial, la nota de la adoração, uma paz que glorifica a Deus. Hermanos, aqui no final do texto, a escena cambia drasticamente. Dice o verso 13, e repentinamente apareceu com el ángel uma multitude de las huestes celestiales que alabavam a Deus e lhe diziam: glória a Deus em las alturas e em la tierra buena voluntade para com los hombres. Uma multitude del ejército celestial aparece no final da escena. Esta é uma legião de seres celestiales listos para a batalha, que não cantam um mero desejo, sino que declaram uma realidade em uma gloriosa doxologia. Glória a Deus
em las alturas y en la tierra paz entre los hombres de su beneplácito. Hermanos, estas últimas palavras não são um simples desejo ou uma boa intenção humana. É uma declaração teológica e um hino de lo que o nascimento de Cristo ha logrado e lo que sua presença significa para o universo. Primeiro, glória a Deus em las alturas. O nascimento de Jesus é o evento que traz máxima glória a Deus. En él se revela a profundidade de seu amor, de sua santidade, seu plano redentor de uma maneira que nem os ángeles haviam compreendido de todo antes. E um comentarista disse que nesta escena se inaugura um tempo novo de glória divina manifestada. Não é uma glória que o mundo pode fabricar ou conter, sino que emana do ser de Deus e se manifesta através de sua obra redentora. Los ángeles, conhecedores de la glória divina, se assombram ante essa nova e profunda manifestação do amor de Deus. Segundo, paz em la tierra. Pero que tipo de paz essa canção está falando? De que tipo de paz? E para quem? O texto, especialmente em sua leitura crítica mais sólida, é muito específico. Não é uma paz universal para todos, sem distinção, como se dependiera da boa vontade humana. É paz entre os homens de seu beneplácito. O que significa isso? É dizer, aqueles que querem, sobre quem descansa o favor soberano de Deus, a seu povo elegido, desde antes da fundação do mundo. Essa paz não é uma recompensa por nossos esforços ou méritos, sino resultado da boa vontade de Deus hacia nós. Sua eleição graciosa e merecida é resultado dessa boa vontade, é resultado desse amor de Deus hacia a seus elegidos. Em Cristo, Deus mesmo ha venido para reconciliar-nos consigo. Cristo não é solo el anunciador de la paz, sino a encarnação de la paz mesma, el shalom bíblico integral, e por lo tanto não podemos separar la paz en la tierra de la glória en el cielo. A única maneira de ter paz genuína e duradeira é glorificando a Deus por sua obra em Jesus Cristo. E a única maneira de glorificar verdadeiramente a Deus é recebendo a paz que Ele oferece em seu Hijo, como resultado de seu imerecido favor. E o apóstolo Pablo resume isso em Romanos 5:1, em las seguintes palavras: justificados, pois, por la fé, temos paz para com Deus, por meio de nosso Senhor Jesucristo. Esta paz de la Navidad não é a ausência de problemas ou conflitos externos.
é a presença do príncipe de paz em meio de nossos problemas, em nossos corações e entre nós outros quando glorificamos a Deus. Assim, irmãos, que ao escutar esta sinfonia de revelação, redenção e adoração, a pergunta resuena em nossos corações: como respondemos a esse sonido del cielo em la noite em Belém? Este mensagem sigue resonando a lo largo de los siglos. E nesta manhã hemos escuchado esta canção de los cielos, uma canção que nos ensina que Ele habla em nossa oscuridade, que nos redime em la humildade e que nos oferece uma paz basada em sua pura graça. Então, quero concluir com 3 aplicações para nós outros. Primeiro, quizás te sientas em uma noite oscura. Talvez seja a noite de la soledade, de la dor, de la pérdida ou simplesmente de la agotadora rutina. La nota de la revelação te invita ou nos invitam a não desesperar em la oscuridade, sino a estar vigilantes. Deus não se ha olvidado de ti. Deus quer irromper em tu noite oscura, mais profunda com sua luz. Por isso, irmãos, animo a ustedes a que afines tu oído espiritual em la oração e através da leitura da palavra. É em la palavra que vamos escuchar sua voz, porque Ele é Deus que se revela incluso a los que estão em los márgenes em la oscuridade. Pero el método ou el medio para se oír a voz de Deus é através de escuchar sua palavra, de ler sua palavra. Segundo, quizás te sientes débil, sem força, abrumado por tus problemas. La nota de la redenção te recuerda que o poder de Deus se perfecciona em la debilidade. Deja de buscar soluções fora ou basado em la força aparente tuya ou del mundo, em tus próprias capacidades ou em falsas promessas. Mira el Salvador en el presepe. Su humildade é a fuente de tu verdadeira força. La pobreza de Cristo encarnado é o caminho hacia tu riqueza espiritual. Confia en el Deus que hizo pequeño para ser grande através de sua graça redentora. E finalmente, quizás, lutas por encontrar paz. Talvez estás cansado de tratar de ganarte-la, ou de merecê-la através de tus obras, ou de sentir-te bem contigo mesmo por tus próprios logros. La nota de la adoração te libera de essa carga. La paz que Cristo oferece não é logro, é regalo imerecido que provém do beneplácito de Deus. Hermanos, a nota de la adoração nos invita a deixar de tentar construir
nuestra própria paz e recebi o príncipe de paz. Delante dessa nota, cabe a cada um de nós rendir-nos à la graça de Deus para encontrarmos um descanso, uma paz que o mundo não pode dar nem quitar. Uma paz que glorifica a Deus e te llena de gozo. E por fim, que a canção que os pastores escutaram en esta noite oscura e silenciosa em Belém resuene em nossos corações hoje, transformando nossa noite em dia, nossa debilidade em força e nossa ansiedade em la paz que glorifica a Deus. Esta canção de los cielos é uma canção llena de esperança centrada em Cristo Jesus, nosso Senhor e nosso Salvador. Vamos orar, irmãos. Padre, graças por enviar-nos a Cristo. Uma vez mais, reconhecemos, ó Deus, que não há salvação em outro nome, não há salvação em outro lugar ou em outra pessoa, só há em Cristo. Padre, quantos de nós ou de nossos familiares ou amigos todavia não han escuchado este mensagem? E nós estamos aqui domingo tras domingo escutando o mensagem do Evangelho, semana tras semana. Pedimos ao Deus que nos ajude a compartilhar este mensagem, para que os elegidos que têm entre nossos familiares e amigos ou nossas redes de relacionamento possam escuchar acerca de Jesus, de lo que hizo por nós. Padre, somos limitados, a vezes tememos a los hombres, tememos não ser entendido por los que estão por el mundo, perdidos e sem Cristo. Pero cabe a nós compartilhar o Evangelho. E a obra de conversão é obra do Espírito Santo. Ajuda-nos, ó Deus, a sermos instrumentos em tus manos, para que outros possam escuchar essa canção de los cielos, que habla de la paz que só Cristo pode nos dar. Assim oramos em nome de Jesus. Amém. Hermanos, pongámonos de pé para a oração final e bendição apostólica. E como de costume, al final, cantemos juntos el Amém Triple. E nesse momento quero que nos pongamos delante de Deus, orando principalmente por tantos homens e mulheres que todavia ao redor do mundo não han tenido a oportunidade de escuchar a predicação do Evangelho e tampouco de ter as Escrituras em suas manos, em seu próprio idioma. Padre, uma vez mais, nos acercamos a Ti para poner delante de Ti aquelas pessoas em los mais lejanos rincones de la tierra, que não têm as Escrituras em seu próprio idioma, que não podem compreender o mensagem de salvação, e tampouco há entre eles missioneiros que possam compartilhar com fidelidade o mensagem das Escrituras.
Pedimos que por tu gracia y misericordia, el Señor mismo levante a hombres y mujeres que se comprometan a ir a estos sitios donde las personas todavía no han escuchado del mensaje acerca de Jesucristo. No saben ni que Jesús ha venido por primera vez. Pedimos a Dios que como iglesia presbiteriana seamos una iglesia comprometida con la fiel predicación del Evangelio, no solo adentro de las cuatro paredes, pero afuera, hablando del Evangelio cada día, en cada circunstancia de nuestra existencia, con el propósito, Dios, de glorificar a ti mismo. Pedimos por tu gracia sobre nosotros, para que a lo largo de la semana seamos capaces de abrir nuestra boca y hablar de Jesús para alguien que está cercano a nosotros. Así nosotros oramos en nombre de Jesús. Amén. Y que la gracia de nuestro Señor y Salvador Jesucristo, el amor de Dios el Padre, el consuelo del Espíritu Santo sea con cada uno de nosotros, hoy y para todos siempre.